Everybody's talking about the breakdown. Um minuto e oito pro final desse round. Nada se desenvolve no momento. A equipe do SX tem um jogador a menos. A equipe do Black Legends no momento aí tomando conta. Mas todos os jogadores ali, com exceção do Giovanni. Não, perdão, o Shanty também tá com quase full HP. Mas Primo, o Boss e o Lollipop com bastante dano. O Citrus fica no Roden. Giovanni foi. Giovanni partiu agora, vamos ver. Já vem nas costas, vai fazer o strike. Vai parecer uma jogada de boliche ali. Já pega o primeiro jogador e errou. Não leva, nem... meu Deus, Double. Que linda jogada. Que bela double kill por parte de Giovanni. Vai pegar o terceiro. Oh, man, Melão, carimbo, highlight. Carimbo, meu highlight. Deus. Incrível round do Giovanni. Leva quatro jogadores. É o nome desse round, Melão. Que jogada do Giovanni, Gordox. Deu uma aula de combat arms pra gente, pra vocês. E pra gente aqui também, né, Gordox? Com certeza, ele teve o time certo, cara. No final ultra das contas, kill. Meu. Deu um ultra kill, Giovanni, por parte da equipe do Black Legends. Que ruxada! O interessante foi, tipo, a agilidade e rapidez no qual ele pegava, atirava num jogador, mudava a mira pro outro, controlava o seu recoil e, no final das contas, levou quatro jogadores sozinho. Everybody's talking about the breakdown. Come on.